Olá, aqui é Isa Minatel, sou psicopedagoga, autora do livro Crianças Sem Limites Olha ele aí no TED em Vitória. e também diretora pedagógica da escola online de pais mundoemcores.com. Hoje é dia de vídeo aqui no canal Isa Minatel no YouTube. Aliás, segunda, quarta e sexta tem vídeo novo aqui no canal no YouTube. Essa semana tá meio maluca porque eu tô de férias, tô aqui em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, visitando minha avozinha que eu amo tanto, tanto, tanto. E aí a vida ficou toda conturbada. Não postei vídeo na quarta, desculpa. E vou colocar o vídeo de sexta, talvez na quinta. Então, se eu postar hoje, esse é o vídeo de sexta, tá? Já me libera dessa. Mas só essa semana. Semana que vem, a vida volta para a rotina, a dieta volta para eu ficar em dia e os vídeos também. E hoje eu quero compartilhar com você a visita que eu fiz ao Colégio Montessori. Tem uma escola montessoriana aqui em Campo Grande e o pessoal lá da escola montessoriana de Fortaleza me falou: ah, você vai para Campo Grande? Então, ó, boa ideia para você visitar. E eu fui fazer uma visita ao Colégio Montessori aqui em Campo Grande. E eu saí muito encantada e muito feliz. Claro que já não tem mais grandes surpresas, eu já sei que Montessori é maravilhosa, que o método é incrível. Mas algumas ideias que a gente trocou ali realmente me fizeram comprovar algumas ideias, algumas crenças, algumas coisas que eu já sei sobre o método Montessori, mas que eu realmente reafirmei. Dois fatos, principalmente, né, que eu ouvi na conversa de relatos deles, me deixaram impressionadas. O primeiro, dois fatos, especialmente, que eu ouvi nessa troca, nesse compartilhar que a gente teve ali nessa visita, me deixaram impressionada. O primeiro foi saber que na formatura, né, do nono ano e depois do terceirão do ensino médio, não sei se hoje fala terceirão, sou antiga, né? Que o pessoal faz. Eles estavam me contando que nas escolas, na maioria das escolas, nas escolas comuns, nas escolas tradicionais, existe um número, para cada número X de participantes da festa de formatura, 10 seguranças, né? Então, para cada aquela quantidade, eu não sei exatamente a quantidade, 10 seguranças são indicados para se manter a ordem no ambiente. E que na escola deles, que já tem 38 anos, então uma escola já bastante antiga, conhecida, tradicional, é reduzido pela metade. Para o mesmo número X de pessoas na festa, apenas 5 seguranças são contratados. Olha que coisa maravilhosa, né? Então, uma escola com um método que prioriza valores a conteúdos, né? Mas que não deixa de escanteio os conteúdos. Pelo contrário, eles estão exibindo lá uma menina que foi aprovada em primeiro lugar numa engenharia na USP, né? Então, não tem essa de que não vai passar em vestibular, de que não vai ser benquisto em faculdade, não é isso, não, tá? Mas que prioriza na ordem, na escala de hierarquia, prioriza valores, formação humana, de cidadania, né, a conteúdos, a gente tem esse resultado. E uma outra coisa muito interessante também, que eu ouvi nesse compartilhar e que eu acho que revela uma forma de colocar em dados aquilo tudo que a gente já sabe, né, e já acredita em relação ao método Montessori, foi que quando se tem algum problema relacionado a drogas no interior da escola, a escola precisa notificar, né, ao conselho tutelar lá, ao órgão responsável, né, para que haja notificação, inclusive para isentar a escola de qualquer problema, né? Um dado muito interessante dessa escola é que, diferente da maioria das escolas que têm alunos de ensino médio e pré-vestibular, em 38 anos eles só tiveram uma incidência desse tipo de problema dentro da escola, né? Então, quando foram, inclusive, fazer a notificação, é que ficaram impressionados com a alta incidência de outras tantas escolas conhecidas na cidade, com índices muito maiores. Né? E eles ficaram, porque eles imaginavam que todo mundo não tinha muita incidência pela realidade deles, né? Então isso é muito interessante. É quando a gente consegue ter acesso a esses dados, a gente consegue tangibilizar realmente, colocar de uma maneira concreta, né? De uma forma palpável, de uma forma realmente visual, o resultado que é uma educação para a paz, que é o que Montessori pregou, deixou, preconizou.
e deixou de legado para todos nós. E é isso que eu também quero disseminar. Eu estou aqui para levantar demanda. Eu quero que cada pai e cada mãe deseje uma escola montessoriana para o seu filho. Isa, por que que não tem tanta escola montessoriana já que é tão bom? Mas você demanda isso? Você vai buscar realmente essa educação nas escolas? Ou a gente fica buscando só uma escola que passa no vestibular, ou só uma escola rica em conteúdo, ou só uma escola pelo status que ela dá, ou só uma escola porque é perto da minha casa, mais fácil de logística para mim? Qual é a minha demanda? Porque quando a gente demandar mais escolas dessa, tenho certeza que existirão muito mais ofertas de escolas assim. Bora demandar escolas que realmente educam e que não só adestram as pessoas para irem bem nas provas e passarem nos vestibulares. Desculpa o peso da expressão, mas bora buscar a educação de verdade. Um beijo grande, que Deus abençoe. Semana que vem a vida volta ao normal e esse canal volta a ter vídeo segunda, quarta e sexta. Acompanha também lá no Instagram, @isa.minatel e @canalmundoemcores. E fica ligado, tá rolando o workshop Montessori em Casa. Acompanhe, porque esse é um curso lindo que você pode absorver toda a filosofia montessoriana para aplicar na sua casa, para viver e colher os frutos dessa educação dentro da sua família, com seus filhos, mesmo que os seus filhos não estudem numa escola montessoriana. É lindo, faz diferença, eu recomendo muito, é maravilhoso e está disponível para você. Um beijo grande e até o próximo vídeo.